Mas nesse momento histórico do país estão acontecendo muitas coisas e a gente assiste muita gente querendo dar uma identidade ao que está acontecendo. O que é que está acontecendo? E interpretar, né, por que está acontecendo, aonde vai levar. Quando a gente elabora uma norma de identidade e de qualidade, por exemplo, de um alimento, né, ou de um cosmético, de um nome sanitário. Mas quando você prepara uma norma de identidade e qualidade de iogurte no Ministério da Saúde, então como é que começa essa norma? Começa dando identidade, né? Entende-se no âmbito desta norma que iogurte é... Aí o cara define iogurte. Não é a definição que está no Aurélio. Não é? É uma definição que vale no bojo daquela norma. Aí ele diz, o iogurte é feito de leite. Nesta norma, nós entendemos que leite é leite. É leite em pó. É o perolado, percolado do leite. É o soro do leite. O cara coloca um monte de coisas que não são leite, mas que passam a ser leite no interior daquela norma. Tem um autor muito importante que nós queremos entender, nós temos que procurar parceiros, pensadores, filósofos, estudiosos da sociedade. Um deles, bastante atual, é o Bauman, né, que tem escrito O Medo Líquido, A Modernidade Líquida, essa coisa do mundo líquido, né, do mundo líquido. O que é o mundo líquido? É esse mundo cuja identidade é líquida. Não tem identidade, ele muda de forma a cada momento, né? Numa velocidade enorme, as coisas mudam de forma e mudam de identidade. Então, se nós vamos falar do PET, o que é PET? Né? O que é PET? Qual PET? Então, falta uma definição. Essa definição talvez estivesse no manual básico do PET. Onde está hoje? Onde está esse programa? O que é educação tutorial? Qual é a identidade? E a gente vê que o PET líquido, ele está mudando. Mas nós não podemos querer segurar, viu, Francisco, a identidade que nós tínhamos no PET há 30 anos atrás. Os alunos são outros, o mundo é outro, a universidade é outra. Mas qual a identidade hoje? E por quê? E para onde vai? Eu entendo que o grande problema dessas portarias é identidade. É identidade. Essa identidade líquida, quando o Moura Castro escreveu o PET, quando ele estava de presidente da CAPES, aí mais de 30 anos atrás, ele disse assim, não é?
O tutor. Ah, o tutor não é importante. O tutor não é importante. O tutor não tem importância nenhuma. Se o pet der uma bolsa para o aluno e der uma sala para ele ficar trabalhando dentro da universidade com conforto, pronto. Esse aluno será outro. Eu também acho. Com dinheiro todo mundo é outro. Entendeu? Com dinheiro todo mundo é outro. Isso eu já sei faz tempo. Qualquer pessoa sabe. Não é? Só não sei qual é a identidade exatamente desse outro, não é? Então o Mora Castro entendia que ele iria formar lideranças, é lógico, o cara que tem dinheiro vira líder também, não é? Quase sempre, não é? Então é o dono da bola, é o dono do carro, é o dono do laboratório, não é? É o dono do pet, não é? Que era o Lucas, não é mais, também não sei mais se tem dono, mas terá em breve. Então, nós temos que ver essas identidades. Então, naquele tempo, no Mora Castro, ele entendia assim, vai ter um pet para pouca gente, é para economia, é para direito. Um pouquinho para engenharia, talvez, isso não é muita coisa para engenheiro, também tem muita bolsa, né? Aí na Telebrás, na Embratel, na Petrobras, é coisa para economia, para direito, e nós vamos formar gente como eu, Mora Castro, que seremos a elite, seremos os ministros. Então ele vem e fala assim, no meu grupo PET, estavam Cláudio Haddad, estava Edmar Baixa, estava. Aí você começa a ver o grupo PET dele, é presidente do BNDES, é ministro do Planejamento. Isso é que ele chamava que era o PET. Com dinheiro e com sala, não precisa de tutor. O tutor vai ficar induzindo o coitado do bolsista a ser professor. Entendeu? Isso não é futuro. Né? O futuro é você ser autoridade, ministro e ter um cargo importante, ser assessor de universidades particulares, como é o caso dele, chegar de moto maravilhosa para dar palestra. Eu acho que não tem, não, tem direito, eu acho que todo mundo tem direito a tudo. Não sou contra ir na passeata defender o regime militar, eu acho que todo mundo tem direito a se manifestar. Não é? E o PET tinha a identidade que ele quis, poucos grupos. Aí o PET expandiu para uma outra identidade, que foi já o PET da Angela Santana, né? Já tinha uma outra visão, tinha um corpinho técnico pequeno, mais atuante dentro da CAPES e tal. E a CAPES viu que não dá certo. Não dá certo. Eu tenho certeza absoluta que se nós começarmos a pressionar muito o MEC, porque a bolsa está atrasada, porque o formulário não chegou, porque a avaliação está mal feita, o MEC vai dizer, olha, esse PET não está dando retorno. Entendeu? Melhor acabar com o PET, a gente gasta muito dinheiro, é muito papel, muita apurinhação, muito enterro com caixão, que aquele doyol traz o caixão aqui para enterrar o ministro aqui na porta do ministério e fica lustrando o caixão na porta do MEC para o ministro ser enterrado com um caixão lustroso. Era levado o caixão de Maringá até Brasília. O cara era um pagador de promessas pós-moderno. Então, naquele momento que o PET estava em vias de ser extinto, porque a CAPES não quis mais, a CAPES pegou e falou, não quero. Deu para a CESU. Coitadinha da CESU. A CESU não tem identidade. Aí que a CESU não tem programas. Não é? Ela pegou o PET de presente. Só que a CAPES, quando mandou o PET para a CESU, não mandou o corpo técnico junto, que era pequenininho. Mas nem isso ela mandou. Mandou um programa. Naquele momento, perdeu a memória, perdeu a história, perdeu o passado, perdeu os arquivos, perdeu os registros, perdeu tudo. O PET recomeçou do zero. E a CESU não queria. Aí o Danone assumiu. Não é um PET. Ele disse que não, mas é. Então não tinha. A CESU não queria. Então o Danone lá, com o Dante, com o Carlos Costa, com mais alguns tutores, foi a Brasília e conseguiu que o Senado pegasse aquelas emendas parlamentares, aquelas malditas emendas parlamentares, e cada deputado, cada senador, pegou um pedacinho da sua emenda para conseguir voto na sua cidade e deu para o Danone. Aí o Danone colocou todas as emendas no MEC. E o MEC foi obrigado a fazer PET?
Porque o dinheiro apareceu. O MEC não pediu dinheiro para o ano seguinte. Ele não colocou no orçamento. Não tinha dinheiro para o PET. O MEC acabou com o PET. No ano seguinte, outra vez, o MEC não colocou dinheiro no orçamento. Não tinha dinheiro para o PET. Aí foi lá o Gagnoni, conseguiu o dinheiro, colocou o dinheiro no MEC. O MEC foi obrigado. O MEC não queria. Aí o Gagnoni pegou e falou, olha, vamos enviar os relatórios anuais. Aí o MEC disse, eu não quero um relatório anual, não tem nem onde pôr aqui. Não manda aqui, não tem ninguém para receber. Aí o Gagnoni inventou lá o endereço, todo mundo mandou relatório para o MEC não queria, o MEC não queria saber do PET. E aí o PT, né, com a sua identidade líquida, e o Lula com a sua identidade líquida, resolveram então, nós estamos usando o Fernando Henrique, e resolveram então dar força, né? Dar força para combater o Paulo Renato, também valia qualquer coisa, e pegou-se o PET. Então o PT assumiu como item do programa de campanha, né, apoiar o PET. Só que quando assumiu, também não apoiou. E o ministro, então, que era o antes do Haddad, né? É, não, não. Foi depois do Cristóvão. Tarso Genro. Então, mas não era esse o ministro importante. O importante importante era da Casa Civil, que é o do PCdoB, o está nos esportes, né? Então, Aldo Ribeiro. Então, os petianos, a Sena Pet foi atrás da Idemi Salvati, que era defensora do PET, ganhou até um diploma de amiga do PET. E a Idemi Salvati e mais esse pessoal, não sei como, conseguiu, junto com a UNE, que o chefe da Casa Civil, que era o Aldo Rebelo, recebesse lá o PET. E foi lá e falou, olha, mas o governo Lula, na campanha, disse que ia apoiar o PET e agora o ministro quer acabar com o PET. Então, o MEC foi obrigado pela Presidência da República a não acabar com o PET, porque isso era o que o Paulo Renato fazia. Né? Isso era coisa do Paulo Renato, o PET tinha que dar uma solução. E aí o PET, durante esses anos da Ione, o PET embarcou na campanha do Betinho. A identidade líquida dele se mudou, e aí se transformou. E ali era assim, era o PET contra a fome, contra a miséria, era o PET ético, era o PET para formar lideranças cidadãs. Já não era mais aquelas lideranças do Cláudio Haddad, do Bora Castro. Eram lideranças agora cidadãs. Né? Então chegou os anos, passando por Iguatemi e coisas desse tipo, nós chegamos então aos anos do Lucas. Né? Aonde o PET mudou totalmente de identidade. E ao contrário do que falou aqui o Alexandre, não é? É o inverso, Alexandre. Então é assim, em vez da CESU identificar aqueles professores que praticam educação tutorial e têm uma trajetória, e diz assim, vamos fazer uma bolsa para professor igual a do CNPq. O CNPq vê quem é pesquisador e contempla com uma bolsa. Nós vamos ver quem é educador tutorial e vamos dar uma força, dar um apoio, dar um patrocínio para ele poder avançar com mais consistência naquilo que ele já faz e que ele provou que faz. Quando eu entrei no PET, do Alexandre, não tinha bolsa para tutor. Era ótimo. Ninguém queria minha bolsa. E tinha bolsa para aluno. Numa época que tinha muito pouca bolsa de PIBIC, o PET tinha um poder enorme dentro da universidade, prestígio, e tinha outra identidade. A visão do Lucas, que está traduzida nas portarias, é o inverso disso. Ele diz assim, os professores não sabem dar aula, os professores não dão importância para a extensão e para ensino. Então, vai dar uma bolsa para ele para ver se ele muda. Tá certo? Então você escolhe o cara que for menos conectado com a ideologia da educação tutorial, esse vai ganhar a bolsa. O outro que já faz, aí ele faz porque gosta, entendeu? Ele vai continuar fazendo de graça, entendeu? Ele abre mão de ter uma bolsa do CNPq, ele abre mão de ter uma carreira de publiqueiro,
né, dessas publicações que ninguém lê, nem os amigos que citam ele não lê, e ele então passa a trabalhar, entendeu? Sem bolsa mesmo, ele se vira, já está lá nessa. Ele já tem tanto sucesso nisso, sem bolsa, ele não está precisando, entendeu? Vamos dar para aquele que não quer ser, que é para obrigar ele a ser tutor. Isso só pode ser coisa, entendeu? Ô Lucas, por favor, né? Então, é esse Lucas que escreve as novas portarias. E vem modificando a identidade do PET. Porque não é pessoal. Quando eu digo, cito o ex-coordenador de Relações Estudantis do MEC, não é pessoal. Eu respeito muito o Lucas, é um cara que trabalha. Eu respeito todo mundo que trabalha. Ele tem opiniões, ele as expressa, ele luta pelas opiniões dele. Eu acho que merece respeito e atenção e até aplauso. Né? Participa dos eventos. Eu só discordo do que ele fala. E não vou fazer como ele, que exclui do PET quem fala diferente dele. Eu não vou excluir. E vou dizer mais, eu acho que o MEC vai perder com a saída dele. Acho que o PET vai perder com a saída dele. Né? Eu não concordo, mas eu acho que a tendência é nem entrar ninguém. Não é fácil arrumar, nesse momento, uma pessoa para ser o coordenador do PET no MEC. Entendeu? Não é fácil. Não é fácil. Não é uma carreira muito promissora. Então, nós temos um problema de identidade. A identidade é líquida e ela vem mudando. Eu acho que a gente pode aceitar que a identidade seja líquida. O que a gente não pode aceitar é a liquidação do PET. Entendeu? O MEC pode se tornar a identidade líquida, ele não pode liquidar, né, os fundamentos da identidade de raiz. Né? Então, quando a gente olha a portaria 343, tem várias pequenas mudanças. Algumas eu não entendi por quê. Uma, a portaria 343 não é uma portaria que estabelece o que é o PET. É uma coletânea de mudanças nos artigos da 976. A verdadeira portaria vai sair daqui 24 dias no máximo, que é a portaria final. É nessa que nós queremos influir. Nós queremos daqui extrair subsídios para tentar induzir o MEC a melhorar essa portaria. Tem várias mudanças pequenas. Uma delas que chama atenção é que ele substitui o tempo todo aluno bolsista por membro discente. Ele sumiu com a palavra aluno bolsista. Não é palavra boa mesmo, mas por que ele fez isso? Lá no final, ele também faz uma mudança, também dessas mudanças que não são estruturantes, mas podem ser, está oculto o propósito dela. Não? Ele diz que o bolsista agora pode ter mais de uma bolsa, que o aluno pode ter mais de uma bolsa, não tem problema. Não é? O tutor também, pode ter duas, três bolsas. Não é? Isso daí é coisa de interpretação do conceito de isonomia na universidade. Não é? Mas tem três grandes mudanças. Essas mudanças pequenas não me chamam a atenção. O que me chama mais atenção são as três grandes mudanças. Duas delas vêm sendo propostas faz tempo. Aqui no Interprete, nos congressos da SBRET, e o tempo inteiro nós estamos propondo isso. Então fica um pouco paradoxal se nós agora formos contra. Então a primeira grande mudança é mudar o objetivo. Então a 343 coloca como objetivo do PET uma coisa que não estava antes. É objetivo do PET capilarizar a educação tutorial para atingir todos os alunos, de todas as graduações, de todas as faculdades. O ensino, não tem esse negócio de tripé, de ensino, pesquisa e extensão. Isso é coisa da universidade. No PET não tem tripé. O PET é ensino. O PET é ensino, não tem tripé aqui. A extensão e a pesquisa convergem para ensino.
conceito, a identidade de pesquisa no PET não é a identidade de pesquisa do PIBIC. A identidade de extensão no PET não é a identidade de extensão na universidade. Extensão aqui é ensino. E dentro dessa identidade, se o seu aluno fizer um estágio na Embratel, é extensão. Tá certo? Se o seu aluno fizer um estágio na Embratel, é extensão. Porque extensão dentro do PET é o quê? É o ensaio do exercício da profissão. Quando ele ensaia o exercício da profissão de engenheiro elétrico, isso é extensão. Ensino, pesquisa não é. Né? Isso é o quê? Extensão para nós é o espaço do exercício da profissão. Você tem estágios que pode ser na universidade. Se a universidade tiver projetos de extensão, mas a universidade não tem projetos de extensão para milhares e milhares de alunos. Nós vamos ter que fazer estágios em ONGs, em empresas, em órgãos governamentais, e isso é extensão petiana. A pesquisa petiana, qualquer inovação, qualquer construção de conhecimento que não seja classificado como qualizar, que não seja publicado em revista, mas qualquer inovação tecnológica, de processo, isso é pesquisa, isso é geração de conhecimento, isso é inovação. Para o PET, isso é pesquisa petiana. E converge para ensino. O PET é ensino. Então, ainda que não com essa ênfase, não com esse detalhamento que eu estou colocando aqui, a 343 incorpora, depois de nós aprovarmos várias moções e pressionarmos, ele incorpora que a educação tutorial deve ter no horizonte que ela tem que romper esse cordão de isolamento que educação tutorial é só no grupo PET, só com bolsa. A educação tutorial não pode ficar bolsa dependente, não pode ser movida só a bolsa. Não é? Então, eles aceitaram isso. O MEC colocou na portaria. E não serve para nada ele ter colocado isso. Porque ele não colocou os meios para isso ser feito. Pelo contrário, ele colocou meios que obstam o alcance desse objetivo. Por exemplo, rotatividade compulsória de tutores. Você não vai conseguir levar a educação tutorial para as outras disciplinas, para os outros cursos, e nem sequer para a sua própria disciplina, se você ficar 3 anos como tutor. Não é? Eu também acho que é um absurdo o cara ficar 20 anos como tutor. Eu estou há 25 anos como tutor. É um absurdo se hoje eu fosse o mesmo tutor que eu era 25 anos atrás. Então, deve permanecer no PET. O MEC deveria implorar para eu permanecer tutor. Deveria implorar, entendeu? Para eu não destruir a experiência que eu construí. Deveria implorar, porque para mim não tem vantagem nenhuma ficar no PET. Né? E aqueles tutores que não evoluem, esses seriam excluídos pela avaliação. Eu até acredito que seria possível, depois de 3 anos, depois de 6 anos, o tutor que está no cargo ter que apresentar um projeto de como é que ele vai expandir para o resto da faculdade. E se esse projeto não funcionar, ele tem que sair. Mas é um novo tutor. O tutor de 6 anos não pode ser o tutor de 6 meses. É um outro tutor. Mas excluir só no conceito do Lucas, que o PET é para aquele que é contra a educação tutorial ser persuadido pelo poder do dinheiro para virar tutor. É isso que o MEC está acreditando, que é possível cooptar professores com bolsa. Não é? Como se o problema da educação fosse só dinheiro, e o professor é um cara que tem interesse financeiro. Se tiver dinheiro, dá aula direito. Se não tiver, dá aula mal. Maravilha. É um futuro enorme. Então, primeira mudança. Colocou nos objetivos, mas, quando ele detalha, ele destrói a possibilidade do objetivo ser alcançado. A segunda mudança que nós vinhamos propondo, e disse, eu fui a Brasília, fui muito bem atendido pelo Lucas. Não tenho, pessoalmente, foi super generoso comigo, super atencioso. Ficou mais de 3 horas sentado comigo conversando. Né? Eu devo ter falado muito mais do que ele, certamente. Queria que eu chupasse lá o canudinho dele do chimarrão. Eu vou chupar o canudinho do Lucas. Isso o Daniel já botou a boca lá, até maluco lá, poxa.
Entendeu? O cara não chupa faca no dinho dele, não, mas é pô. Então, mas faca no dinho dos outros, cara, isso aí. Mas acho que isso é uma intimidade, né? Que ele se convidou a ter uma intimidade com ele. Entendeu? Eu não sei se intimidade tem cura, mas. Entendeu? Mas foi um cara muito simpático, me entendeu muito bem. E eu disse, o resumo do que eu conversei com ele foi assim: Lucas, é o seguinte, você é um cara que trabalha, eu estou aqui tomando seu tempo. Eu sou um cara que trabalha e você está tomando meu tempo, rapaz. Vai tomar tempo de quem não trabalha, poxa. Nós estamos aqui se destruindo um ao outro, duas pessoas que trabalham, isso não faz sentido, meu querido. Isso não faz sentido, né? E disse para ele o seguinte, que ele tinha que subir, entendeu? Ele tinha que subir de status. Parar de ficar avaliando o tutor, coitadinho, e avaliar o claro. Falou, mas querido, tu fica avaliando o tutorzinho, isso é muito pequeno para você, meu filho. Dá uma subida de patamar, passa a avaliar o claro. E deixa o CLA avaliar os tutores. Deixa os CLA avaliar os tutores. Depois você avalia o CLA para ver se o CLA está avaliando o tutor direito. Se não tiver, tu ferra o CLA. Vai ficar ferrando o tutorzinho? Poxa, dá uma subida, meu querido. Você é teu alto cargo no ministério, DAS4. Você não pode ficar aí de bedel de tutor, meu filho. Entendeu? Atendendo o telefone, se a bolsa está paga, se atrasou, isso não é para você. Entendeu? Então eu fico muito feliz porque está aqui. O Daniel diz que isso é uma. O Daniel está me dizendo que isso daí é uma coisa muito antiga, que já vinha sendo pleiteado faz tempo e que até já existiu no passado. Eu discordo, porque o MEC nunca avaliou CLA nenhum. Entendeu? Isso aí eu fui lá, falei com o Lucas e o Lucas está aí na portaria. Só que, novamente, ele aceitou a mudança, mas não viabilizou a mudança. Porque se não tiver um manual básico de operações, se não tiver um tutorial para o CLA, como é que o CLA deve se comportar, como é que o CLA deve avaliar, se não tiver regras para o CLA, né, Daniela? Se não tiver regras para o CLA vai escolher como tutor quem ele bem entender e vai tirar, tem que ter regras. Então não dá para o MEC chegar e dizer assim, de agora em diante, quem é, nós somos descentralizadores, nós somos republicanos, quem vai avaliar os tutores é o CLA da universidade. E dane-se, meu querido, não existe CLA, o CLA não existe. Olha só, o CLA, segundo a portaria dele, tem que ter mais pessoas não tutores do que tutores. Então, o número de tutores e petianos do CLA tem que ser menor que o número de outros membros. Que outros membros? Quem é que vai querer estar no CLA, indo à reunião, participando de reunião, não tem poder nenhum, escrevendo relatório anual da instituição que vai ser avaliado pelo MEC? O CLA vai ter que fazer o relatório que vai para o MEC. Sinto muito, mas se o cara estiver no CLA e não ganhar bolsa, não, se me convidarem para o CLA, eu quero uma bolsa. Eu vou lá sentar com o Otto ganhando bolsa e eu não ganhando bolsa. E vou ficar trabalhando no PET com ele, e eu indo na reunião, que os tutores quase não vão, vou eu, convidado para ser parte do CLA. Para colocar onde? No currículo Lattes. Tá de brincadeira, né, Lucas? Por favor, né? Por favor, tá certo? Entendeu? Então, ele chega, muda o objetivo, mas obsta, impõe que você tem que difundir educação tutorial, mas tu tem que sair em 3 anos. Não dá. Quem vai avaliar o CLA, quem vai avaliar o relatório é o CLA, mas o CLA não tem recurso nenhum. Só que olha o que tem de trabalho com o CLA, se você ler a portaria, é assustador. Eu não dou conta de ler coisas maravilhosas em livros que eu tenho, o copo não consigo ler, fora os xerox que eu gasto e depois não consigo ler. Vou ficar lendo relatório de tutor? Por favor. O cara vai fazer parte do CLA, ou é tutor, ou é um cara que tem um cargo já na reitoria que obriga a fazer. Ele fez a mudança, descentralizou, mas não é viável. As mudanças que ele fez não são viáveis na portaria. E a terceira grande mudança, para encerrar, é que ele consolida um processo que já vinha de antes, que é a flexibilização do processo
de seleção de tutores. Né, Alexandre? Porque se o tutor for selecionado, como nós estamos dizendo aqui, elaborou um projeto de educação tutorial, submeteu e mostrou um currículo consoante com aquele projeto, você olha o projeto e fala assim, olha o projeto, você olha, fala, não, cadê o currículo do cara? Não, o cara tem, ele já vinha fazendo isso, agora vai ter patrocínio, ele, não é, ele merece, e não é só por merecimento, é por capacidade, ele vai conseguir fazer esse projeto. Se eu selecionar direito, o cara já tem 10 anos de professor, ele tem essa trajetória? Ô Alexandre, precisa avaliar esse cara? Por favor, você acha que tem risco desse cara detonar o projeto que ele fez, sendo que antes ele fazia sem bolsa? Antes ele fazia sem bolsa, antes ele fazia sem orientados. O único risco que tem é ele colocar um orientado para fazer no lugar dele, mas desde que faça, eu acho, pagando bem, que mal tem. Entendeu? Então, aí o MEC quer avaliar severamente se o tutor presta ou não. Por quê? Porque ele sabe que ele está priorizando a escolha de tutor ruim. Ele escolhe tutor ruim e depois quer ver se o tutor ruim melhorou. Cara, isso aí você tem que faz medicina, abre um hospital, fica vendo se o cara melhora, o cara está quase morto, entendeu? Se ele estiver quase morrendo, tu aproveita, vai para Curitiba, mata logo e limpa da UTI. Se ele estiver bom, você tem que sair da UTI. Da UTI não pode ficar, né, Lucas? Ou ele é morto, ou ele sara. Mas não, ficar na UTI não pode. Então, é o caso, não é? Qual a nossa proposta? Selecionar os tutores com critério, com projeto, com currículo consoante com o projeto. E a avaliação fica muito leve, é só um acompanhamento, todo esse problema, porque nós hoje nos estressamos mais, nos ocupamos mais em fazer o maldito relatório do que em fazer PET. Em vez de eu me dedicar aos alunos, fico me dedicando ao relatório. Em vez de me dedicar à educação tutorial, fico me dedicando à CESU. O programa é destruído dessa maneira. E o que acontece com aqueles professores que não são tutores, que entraram no programa atraídos para serem persuadidos para virar professor? O que, que eles fazem? Eles parametrizam o trabalho deles em função do relatório. Aquilo que conta ponto, eles fazem. Aquilo que não conta, eles não fazem. E como quem estabeleceu os critérios de pontos não entende nada de PET, entendeu? É isso, gente. Então, eu queria abrir a apresentação, porque na parte da tarde vocês vão trabalhar com cada um desses quesitos. Então, eu quis chamar a atenção para essas três mudanças que foram feitas. As mudanças têm as suas razões. Duas delas são ótimas, mas o MEC inviabiliza que elas sejam cumpridas, e a terceira é péssima. Mas a terceira expressa a identidade do momento. Não é a do Moura Castro, não é a do Danone, não é mais aquela identidade. Agora é pegar um professor ruim e tentar persuadi-lo a ser tutor. Queria agradecer a vocês pela presença. Sem vocês não haveria o evento. Nós sabemos quanto custa vir aqui, que eu também venho. Eu nem bolsa não tenho. Queria agradecer ao Alexandre, ao pessoal que veio lá da Rural, entendeu? Que mora mais longe, chega antes, eu sei, entendeu? Agradecer ao Otto, sem o Otto não teria nunca esses eventos, né? Agradecer ao Francisco que vem de Juiz de Fora, eu não viria jamais sair de madrugada de Juiz de Fora nessa estrada com chuva, eu não viria. Então eu me sinto um tutor do bem. E eu sei apreciar, avaliar aqueles que são mais do bem que eu, porque vocês fazem o que eu não faria. Então, obrigado a vocês e espero que de noite à tarde vocês possam tomar de mim o microfone e trabalhar bem. Muito obrigado.